Beleza, gente. Perdi as partes aqui da gravação, mas tá ok. Vou ter que voltar aqui do início, mas depois eu... faz um negócio aí. Vou pegar aqui os ferros. Parece que eles estão mordidos. De base. Mas eu eliminei bastante aqueles caras. Pegar a picareta de pedra também. Caso que eu vou explorar até, como chama, dominar tudo. 2 picaretas já tá ótimo. E fazer tocha, né, gente? E eu acho que eu vou fazer minha primeira construção aqui. Vou só recuperar meus itens de café. E o problema é que eu vou precisar de comida. Bora cá. Foi um... gente, não tive escolha a não ser matar o cachorro, por causa que você vai matar meio rápido. Eu vou ter que fazer isso. Mas existe, eu tenho que ficar com isso. Vou colocar com umas madeiras aqui que acabou meu carvão. Ah, também lá na mineração tem mais, então é só pegar lá. Por enquanto eu vou pegar algumas madeiras. Já é o suficiente para fazer o celeiro. É uma área um pouquinho aberta. Porque era tão jovem meu curão. Eu dei muito bem. Ai, minha curão. Cachorros, eu te odeio. É triste que nosso curão morreu. Mas na próxima vez não vai se chamar Kurama. Chama Rikido Kurama na próxima que eu encontrar. Eu só dei o nome de Kurama por causa que é mais bonito.
Eu acho que ela não consegue fugir, não. E agora, deixa eu ver se a minha comida tá pronta. Tá pronta. Vou colocar mais aqui. Deixa mais uma, vamos... Foi. Eu coletei. Eu acho que eu vou fazer minha primeira construção aqui. Tá bom. Tá bom. E foi. Aqui. Beleza. Eu tenho pet suficiente, né? Tenho. Vou pegar mais alguma coisa. E agora eu vou precisar de mapa. Oi? Tomou esse espaço. O que mais pra fazer? Como chama? Aqui. Ah, vou precisar de carvão e madeira. Mas tá de boa. Só pegar o carvão lá. Eu preciso de mais uma madeira. A fogueira tá quase pronta. Eu acho que era antes do lápis azul. Aqui. Vou pegar todos aqui. Eu preciso muito. Esse aí eu pego se eu precisar. Agora depois eu vou fazer vou fazer aqui. Eu vou precisar de uma. E tá feito. Essa fogueirinha. Só deixar no meio.
Tchau.